Desculpa, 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 fica Muito boa noite para você, Céu Ligados na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro e Galera. Peço licença para invadindo aí o seu YouTube. Pra ir invadindo o seu computador, seu celular, tá no trânsito, tá em casa, já sabe o que fazer, né? Ativa sininho, pega o link, compartilha com toda a sua lista. Chama o pessoal do prédio, os amigos do futebol, chama a família, chama todo mundo, porque o programa de hoje está imperdível. Porque ele está aqui, o mais gato de todos, os comentaristas, o mais craque de todos. Raulinho japonês, meu parça, <laughs> muito bom. Boa maru, noite, galera. Olha, o cara tá pegando no meu pé aqui na né? minha beleza. Hein? Que isso, eu, eu te valorizo porque eu te gosto. Ah, muito sabe, obrigado. Hein? Sabe. Muito boa noite a todos. Mais um ligados na NNF. A sétima rodada acabou, a oitava já começou. Temos convidados especiais, o programa temos, tá bombando hoje. Temos, tá bom. Já vem do meu tá lado vamos, aqui vamos pra lá. gente ver essas camisas lindas, maravilhosas. É o momento da bronca, né? É o né? momento a gente, da bronca. A gente valoriza quem tá no vestiário, puxa a orelha de quem ainda não mandou. Então. Você, dirigente, ainda não mandou camisa? Esse recado é para você. Exatamente, muitos puxões de orelha, né? Aí a gente começa ali com o Taubaté. Taubaté, que naquela briga né, de melhorar, mas vendo uma boa vitória aí no, no, na última rodada contra o Campo Morango, ganhou por 4x2. Jack, campeão, né? Campeão da Liga Nacional em 2017, equipe que vai brigar pelo título, vendo empate no clássico contra o Joaçaba na última rodada. O Jaraguá, né? Camisa extremamente pesada, segunda maior vencedora, né, teta campeã da Liga Nacional. Teve uma partida dificílima ontem contra o Cascavel, acabou perdendo, né? Na oitava rodada. E o Marreco, né? O Marreco vem bem na competição. Vem do empate contra o Blumenau, mas vai bem na competição. A equipe que é semifinalista da Liga em 2017. E vou te falar, uma mais bonita que a outra, viu? Gosto muito a do Taubaté, eu acho um espetáculo, gosto muito a do Marreco. Pena do Jaraguá é aquilo, né? O cara vê o amarelo do Jaraguá entrando em quadra, vamos falar a verdade, a é, perna dá, a perna dá uma balançadinha né? é assim, né? Hein? Eu não vou nem falar do Jack, <laughs> pelo amor de Deus, candidatíssimo ao título. Por Posso favor, voltar? por Obrigado, favor, hein? meu guerreiro, volte para o seu, volte para o seu posto, Recanto. volte para o seu cantinho, porque que eu cachinho. já estou ouvindo aqui, ó. Tem uma vozinha no meu ouvido louca para entrar nesta conversa. <laughs> é voz conhecida, hein? Ele também está entre nós. Além da um mito, meu parceiraço, Mr. Tel José, muito boa noite para você. Boa noite, boa noite, Mauro, boa noite para o Paulinho. O Paulinho está com o cabelo na grife, hein? É, é, não só é fraco reparando. não. É, ele é, ele é, é brabo, bom. Tel. Ele é brabo. É, e é, hoje eu tô sabendo aí do, uh, tô sabendo dos planos futuros dele aí. Sei não, hein? Paulinho tá está tá, tá danadinho. Mas tem um danadinho maior que ele hoje aqui, hein? Temos, nesse momento. Temos temos um convidado, até eu já deu um spoiler. Tem... E ele foi danadinho nessa última rodada, na sétima rodada, né? Aprontou lá, foi sensacional. Deixa eu dar o boa noite para o Renato, goleiro do Esporte Futuro, que é o nosso convidado hoje no Ligados na LNF. Boa noite, Renato. Seja bem-vindo. Boa noite, boa noite. É um prazer estar aí falando com vocês, né? Prazerzaço, só monstro aí. Estou fazendo muito pelo nosso futsal, pela Liga Nacional, então é um prazer estar aí falando com vocês. Muito bom, muito bom. monstro foi você naquele último lance, maluco, né, Paulinho? Tá, ma decisivo. tá maluco. Decisivo demais. Bom, senhores, o bate-papo está, está armado, a mesa é nossa aqui, ó. O que vocês quiserem falar com o Renato está liberado, Paulinho. Ah é? Posso começar então? Pode? Bom, Renato, primeiramente, o um prazer estar falando com você também. Né? Parabéns aí pela liga que vocês estão fazendo. A minha pergunta para o Renato é a seguinte, né? Tiveram uma vitória importantíssima na última rodada. E eu queria saber do Renato aí, o que, que, que é mais falado durante a temporada para a equipe do Esporte Futuro, né? É pensar na classificação ou é pensar na, em fugir do rebaixamento? E, o que bate mais no vestiário aí? É a, a, mirar a classificação ou ter sempre o cuidado aí, porque a gente sabe que ano que vem tem um rebaixamento o esporte futuro não fez uma pontuação. Muito bom ano passado e tem que pontuar bem esse ano para se manter na, na Liga Nacional. Pô, Paulinho, primeiro que o prazer é todo meu, né? A gente tá falando com você aí. É um cara que, pô, sempre cirúrgico nos comentários aí. E meu, o que a gente vem falando, igual você pontuou bem aí, a gente carrega o fardo do ano passado, né? Já que são as somatórias dos pontos do ano passado que dá o rebaixamento esse ano. Mas acho que nessa última rodada foi uma virada de chave para a gente, né? Que a gente não pode só ficar só pensando em rebaixamento, mas a gente, que a gente provou que a gente pode brigar por algo a mais, né? Um top 10 ali, um top 6. Acho que a gente vem trabalhando e a gente está se esforçando muito para isso. Então acho que a gente pode colher grandes frutos se a gente pensar grande, né? Sensacional, muito bom. É, eu tem alguma pergunta já para o Renato? A gente pode chamar também os melhores momentos do jogo e ir falando em cima. O que você okay, prefere, okay. meu comandante? ok. Não, manda bala, pode Vamos. colocar os melhores Vamos que falando enquanto Vamos de eu MM? Vamos, e eu vou perguntar para o Renato aqui. Inclusive, eu estarei com o Renato no próximo final de semana. Eu vou estar fazendo o um jogo Esporte Futuro em Minas no próximo domingo. tá aí o jogo que o Renato foi o grande destaque. A gente vai ver daqui a pouquinho. E eu pergunto para você, ô Renato. É... Na minha época, época que eu brincava de futsal, na minha época, a época que eu brincava de futsal, <laughs> não existia goleiro linha. Eu acho que para o goleiro hoje, mesmo tendo mais um jogador de linha para para chutar, eu acho que para o goleiro hoje a história do goleiro linha é tudo que ele quer, né? Para que acontecer lance igual você teve nesse nesse jogo aí, Renato. Um abraço para você. Parabéns pelo trabalho. Pô, obrigado, Theo. Obrigado. Pô, para mim é uma honra estar ouvindo isso aí de você, né? Quem não, quem não conhece o Teo José não conhece nada de esporte, né? Estou falando isso meninos aqui. Então ouvir essas palavras de você aí para mim, pô, é muito gratificante. É, te, temos um, um deleizinho, tá, Renato? Então você não não estranha você aí de casa não estranha, tá? Porque estamos cada um num, num pontinho é aqui, mas é é, é normal. Ô, ô, Renato, a minha pergunta é: no treino, no treino, você apronta dessas também? Isso é, é treinado por vocês? O técnico incentiva? Ou foi da hora? Ele falar: ah, quer saber? Vou tentar um negócio diferente? Não, não. Isso aí a gente a gente pratica no dia a dia, no final dos treinos. Então dá para ver até no lance ali virar algo bem automático já, né? Principalmente jogando em casa, que o cara já tem mais noção da dimensão da quadra. Então já vira algo mais automático, né? Mas isso daí com certeza é, bem, é muito treinado entre nós aqui. E a gente tá vendo exatamente nesse momento o, o lance do gol. E aí você foi pra galera, né? Aí ficou maluco, tira a camisa, <laughs> correu a quadra inteira. Você já tinha corrido tanto num jogo de futsal que você atravessou <laughs> num pique, rapaz! Cara, eu acho que ali o meu, meu mapa de calor ficou no vermelhinho ali, né? Pelo pique que eu dei. Até brinquei com a rapaziada ali que na hora da emoção ali do gol, né? Eu olhar pro placar e ver que faltava 1,2 segundos. Eu acabei gastando todas as comemorações que eu tinha pro ano todo. Então, se sair mais gol agora, não sei nem como que eu vou comemorar. Gastei todas já. Ah, muito bom. Gastei todas as comemorações. É muito bom, né? Ah, é justo, né? É justo, né, Mauro? Um, um jogo extremamente difícil, né? Contra uma equipe que pouca gente vai roubar ponto. E aí tem que extravasar mesmo. Eu queria só fazer uma pergunta até em cima disso que você falou, né? Como que é, né, Renato? Hoje em dia a gente sabe que mudou muito, né, a função do goleiro. Né? O Theo também tocou nisso aí, é, aumentou, né, o, o número de, o tempo de treinamento, né, para vocês, porque hoje vocês também têm que ter essa opção, né, ter essa opção de, de jogar com pé para as equipes, né? Como que você teve que aumentar o tempo de treinamento com isso aí? É, o que o está que tá refletindo, né, a, a influência dessa vitória importantíssima do Esporte do, do Futuro contra o Magnus, que é sempre muito importante, e eu queria que você falasse um pouquinho do Murruga, né, o Murruga tem sempre a expressão um pouco mais fechada, né, mas no final do jogo a gente viu ele dando uma entrevista e soltou um sorrisão, né, difícil ver o, o, o Murruga soltando aquele sorrisão, eu queria que você falasse um pouquinho do Murruga no dia a dia, como que ele é, né, se ele é um cara mais, mais tranquilo, se ele, se ele solta esse sorriso com mais naturalidade a gente não tem muita informação do Muruga assim, né? É, então acho que o jogo mudou muito, né, Paulinho. A gente tem que se adaptar, né, cara. Hoje o goleiro é peça fundamental, não só na defesa, mas também no ataque. É, eu não falo nem tanto às vezes para finalizar uma bola, mas tem que dar uma qualidade numa saída de bola ali de lateral defensivo ou algo assim. Então, a gente tem que se adaptar e tem que praticar isso daí, né, cara, que o jogo tá pedindo muito isso daí hoje. E sobre o Morruga, meu, é, acho que assim, é uma figura, meu, é um cara que entende muito de bola, né, jogou muito, o currículo dele, pô, é indiscutível, e ele é, ele é bem, como é que eu posso dizer, equilibrado, cara, ele, ele então ele é duro na hora que tem que ser duro ali, puxa a orelha, briga, é chato, né, eu falo isso pra ele, não escondo, mas também a hora que dá resenha ali, ele é um dos melhores, meu, então ele é bem equilibrado nisso. Quem não acompanha ele no dia a dia, vê só no jogo ali, eles bravejando, é porque ele vive muito jogo, né? Às vezes o lado atleta dele é aflora muito, é um cara muito competitivo, mas é um cara bem equilibrado, ele, ele brinca na hora que tem que brincar, mas na hora que ele tem que puxar a orelha brigar com a gente, ele briga também. Eu acho que isso aí é importante, né? Ô, quer aproveitar e já deixar combinado com o Renato para ele fazer de novo, para ele aprontar algo parecido aí. <laughs> porque aí a gente já deixa isso alinhado, né? Vamos deixar o roteiro Vamos já, já batido, né? <laughs> Vamos embora, o jogo vai ser domingo às 11 horas da manhã, é o Esporte Futuro que começa essa oitava rodada na 11ª colocação contra o Minas, que é o 16º colocado. Eu queria que você falasse um pouquinho desse jogo, Renato, e de repente aí, como eu tô narrando, e o narrador sempre o grande momento é o gol, o goleiro e é a defesa, mas você foi além. Você marcou um gol no finalzinho do jogo, fantástico. Repete essa aí, tá bom? Domingão estou esperando você repetir mais uma dessa. Ele vai lá e manda pro fundo da rede de novo. Ele domina, bate, o um gol vazio! É o gol que decreta. Tem de novo domingo, Renato. P podemos esperar outra dessa? Olha aqui, que Deus ouça vocês, então que que esse que eu fiz agora sexta-feira seja o primeiro de muitos, né? mas com certeza a gente está trabalhando muito para isso aí na hora certa as coisas vão acontecer tem certeza sensacional e se for no último segundo de novo pode jogar em todas as loterias possíveis tá que aí é, é abençoado demais né Paulinho no último segundo ah não é isso aí não é toda vez que acontece por isso que ele se desse jeito é né? isso eu acho que mais é importante o Renato né estar aí defendendo né Aquilo que a gente fala o goleiro a primeira função é defender né e obviamente se tiver a oportunidade novamente fazer um um golaço, né? Como ele foi, como ele falou. Só para falar do Morruga, né? Que foi um fracasso de futsal. Eu usei o tênis do Morruga, né? Muitas vezes eu usei o tênis Morruga. Então, tem sobre o seu comando ali um campeão mundial, né? Um dos, um dos maiores nomes da nossa modalidade. Brabo demais. Obrigado, Morruga, por, por toda a entrega ao nosso esporte. Renato, a gente despedir aqui, aquela pergunta fácil, né? Não vou te colocar numa fogueira jamais. Paulinho sábio, tá? Sabe, eu não faço isso com os meus amigos. O que você prefere, defender um pênalti ou fazer mais um gol? Meu, eu acho que depende muito da situação, né? Depende muito da situação. Eu, eu tô mais acostumado com fazer o pênalti. Com fazer o pênalti, não, com defender o pênalti. Mas a sensação de fazer um gol é muito boa, né, meu? Olha o que o meu, o meu gol tá repercutindo aí, o que nos ajudou. Então eu acho que eu vou, vou curtir essa vibe de e eu vou ficar com fazer um gol. Boa, boa, eu gosto assim, não fique em cima do muro, bom demais. Renatão, muito obrigado, obrigado por participar aqui do Ligados na LNF, excelente jogo para você agora contra o Minas, e estamos aqui de olho, tá? Se pintar mais um, a gente te liga de novo, você participar do programa, fechado? Fechado, fechado, então o esforço agora vai aumentar mais ainda, que eu quero participar do programa por uma razão boa igual foi dessa. Boa, sensacional. Obrigado, Renato. Bons treinos por aí, viu? Tamo junto. Pronto, tchau. Foi, Renato, já foi. Gente boa hein? Gente boa. boa. Um grande abraço pro Renato. Boa sorte aí na temporada. É isso. Senhores, antes da gente seguir falando da rodada, deixa eu aproveitar e chamar o nosso SOS pro Rio Grande do Sul, porque ainda precisa ajudar. A situação ainda está muito complicada lá. Então, de novo, toda a nossa solidariedade para os nossos amigos do Rio Grande do Sul, para os atletas, suas famílias que estão lá e toda a população de uma maneira geral, porque é uma catástrofe, é muito sério e a gente precisa ajudar, né, Paulinho? Ah, com toda certeza, né? A galera do futsal está mobilizada em ajudar também, né? Muitos jogadores estão ali também. E essa ajuda, né, Mauro, ela vai ter que ser estendida, né? Porque a gente sabe que a água começa a baixar e agora que a gente começa a ver os estragos, né? Então. É, tudo vai voltar à normalidade daqui um bom tempo, né? Então essa ajuda ela tem que ser estendida. Então é sempre bom a gente lembrar aqui para a galera continuar ajudando nossos irmãos gaúchos. E ficar no pé das autoridades, ficar no pé dos nossos governantes, porque isso não pode se repetir, gente. A gente tem que estar preparado para uma próxima vez. É, a gente sabe que as mudanças climáticas isso é uma realidade no, no mundo que a gente vive hoje, e a gente tem que estar cada vez mais preparado e ser solidário com quem precisa de ajuda. Então tá perto. Vai lá ajudar, tá longe, pega o QR Code aqui, ajuda um pouquinho financeiramente, qualquer ajuda já vai fazer uma grande diferença. Certo, seu Paulinho, recado dado. Perfeito. Vamos continuar falando da sétima rodada? Já começamos a oitava, né? Então Isso. a gente vai falar rapidinho da sétima, porque já teve, já teve jogo ontem. Tá maluco da oitava rodada? Eu queria o destaque de vocês. Posso começar com você, Theo? Quer que eu comece com o Paulinho para falar o destaque não, da não. sétima rodada? Bom, é, é, essa sétima rodada, eu acho que ela foi muito importante, porque a gente viu a confirmação da recuperação do Cascavel, a gente viu o Pato mostrando um trabalho muito forte. A gente tem aí na classificação, depois você vai mostrar, a gente tem na classificação alguns times com sete jogos, outros times com, com oito jogos, mas o meu destaque nessa rodada, eu vou ficar, vou puxar a para mim, eu vou ficar com o jogo do Jaraguá, que foi um jogão contra o São José, eu acho que o Jaraguá. Não esperava tanta dificuldade como teve, um jogão contra o São José, e foi um jogo muito importante para o Jaraguá ficar ali entre os três primeiros colocados. Então eu coloco a vitória do Jaraguá, uma vitória em casa contra a equipe do São José, como o destaque dessa sétima rodada. Mas eu chamo atenção. A gente tem batido nisso, e aí as pessoas falam assim: ah, não, isso é só slogan. Para mim, essa é. A LNf mais competitiva dos últimos tempos. Você vê o Joinville que estava liderando, está em sexto lugar nesse momento. Então é realmente muito importante você ficar entre os cinco primeiros e o Jaraguá é o terceiro, mostrando toda a sua tradição dentro de quadra. Quando a gente fala que é a melhor liga de futsal do mundo, a gente está falando a verdade, né, Théo? E aí eu falo para você, é verdade. se inscreve no canal, ativa sininho, manda para todo mundo. Todos os jogos de graça no nosso YouTube, não dá para vacilar, né? Paulinho, seu destaque da sétima rodada? O meu destaque da sétima rodada eu vou destacar. Nós tivemos um primeiro 0x0 na Liga Nacional ali, né? É, Minas é. E, e Tubarão, né? O um jogo Minas segue muito irregular, principalmente dentro de casa, né? E o Tubarão ainda não mereceu. Mas o meu destaque eu vou até falar do por causa do Renato, né? Que esteve aqui. A vitória do Esporte Futuro contra o Magnus é por tudo, né? Coloca o Esporte Futuro numa zona de classificação. A gente sabe que o Esporte Futuro e tem, tem essa briga né, contra o rebaixamento e, apesar, além de ter ganho um jogo extremamente difícil, coloca os seus concorrentes na luta pelo rebaixamento lá para baixo, né? Aumenta a diferença sobre eles. Então, o meu destaque é para a vitória do Esporte Futuro que ganhou do adversário, que não é todo mundo que vai arrancar ponto. Muito bom, sensacional. Hoje eu vou ter o meu destaque, hein? Vou entrar nessa. Boa, vou, vou aquecer aqui, vou fazer que nem vocês, craques. Se molha vou... aí um pouquinho, vai. É, mas, mas <laughs> nem tanto assim, porque o meu destaque está em VT. A gente tem uma entrevista muito legal com o Jean Radim, o mago, o técnico do Brasília, deu uma entrevista para a gente, você confere agora. Jean, boa noite. É, queria que você falasse um pouquinho do jogo, o time foi bastante pressionado. Tá cansado também, né? Correu bastante de lado de ponto, jogou junto. Eu participo bastante, né? Eu participo. Cara, eu acho que foi a nossa melhor partida, por incrível que pareça. São três jogos comigo, né? Comigo. A gente sabe que é difícil. Tá, eu, eu cheguei, nove atletas saíram, remontamos um grupo, muito jovem, tem oscilações. Mas é o que eu disse pra eles, nós temos que ter o um equilíbrio emocional quando a gente toma o um gol, ou toma o um 2x0, ou 3x1. Porque o jogo não termina. Tem muito tempo ainda. E a gente conseguiu criar, a gente conseguiu dar um pouco de trabalho para o Pato. Cara, é... a dificuldade vai ser assim. Né? A gente entende o torcedor, a, a... a chateação de estar tá na lanterna, de não ganhar. Mas eu cheguei agora, gente. Eu cheguei agora. Eu estou com um grupo de. O mais velho do meu time tem 33 anos. A média de idade do meu time é 20. Então eu acho que esses meninos estão jogando muito até pela responsabilidade que eles têm. E a gente continua trabalhando, continua focado. A gente se entrega, a gente tentou entregar tudo para a torcida que veio, que nos apoiou. E vamos seguir, né? Vamos seguir na batalha, porque a gente é do sul, a gente não desiste, né? Vamos continuar. Maravilha, e você falou que é do Sul, né? Até é importante a gente falar um pouco disso. O clube fazendo aí essa arrecadação de doações hoje também, né? Não cobrou ingresso e serviu aqui de ponto para receber essas doações que serão enviadas para a população. Tudo, tudo é bem-vindo para o Rio Grande do Sul. Né? Eu tenho familiares, tenho amigos, tenho conhecidos do mundo do futsal que vivem, que trabalham no futsal. Acho que o torcedor entendeu. Acho que o clube está de parabéns por fazer junto com o Sesc essa promoção. E a gente só pede que, que o Brasil continue reconstruindo o Rio Grande do Sul, porque a gente sozinho a gente não consegue. A gente é uma nação muito forte, mas nós precisamos se dar as mãos. Eu acho que é importante, é o que eu falei para os meninos. Cara, não está morto quem peleia, como a gente diz no sul, continua batalhando. Uma hora Deus abençoa. Mas não tá fácil não. Mas nós vamos seguir. Vamos seguir. Maravilha, pedido você contar uma história pra gente também, a história do mago, né? Tem. De onde vem o um apelido, tem um mago aí na prancheta, se puder mostrar ali pra gente. O apelido Mago no Rio Grande do Sul foi porque os times que eu trabalhei eram times de operários, não tinha craque, não tinha um desequilibrador. Eram times tipo essa, essa galera que eu tenho aqui, guerreiros. E aí a gente foi campeão do estado três vezes com um time tecnicamente, teoricamente mais baixo, orçamento mais baixo. E aí os caras diziam: oh, tá fazendo mágica aí, já Parece um Mago, tá fazendo mágica. E aí ficou. Eu espero que eu consiga fazer mágica aqui, até agora eu não consegui, mas. Eu sou um cara que sou devoto a Deus, eu acho que Deus ainda vai abençoar a gente. E vamos lá. Obrigado. Maravilha. Obrigado, Jean. Tá aí o Mago, então, mostrando pra gente ali o registro do apelido na prancheta, André. Que sensacional é, é... esse papo, viu, Théo? Só Mauro. mandar um abraço pro, pro Antônio Lacerda, o nosso repórter lá. Muito obrigado, Antônio. Que papo sensacional. Manda bala, Thel, com você. Ah, eu, eu, eu respeito muito o trabalho do Jean, ele está chegando agora, né? Ele fez um trabalho aí. É, por muitos anos no Rio Grande do Sul, mas a situação do Brasília é volume morto. Né? O Brasília, em sete jogos, não conseguiu nenhum ponto. Tem um saldo negativo de 29 gols, gente. São 29 gols de saldo negativo. Em sete rodadas, não conseguiu um empate. Foram sete derrotas. Então eu vejo que o Brasília vai precisar mais que um Mago. Né? É, e, e a gente sabe que o Mago é um apelido, né? Vai precisar realmente do mágico daqueles mágicos lá de Las Vegas. Porque senão vai cair. E o Brasília está pedindo isso, né? O Brasília é, fazer uma reformulação depois de cinco rodadas. Quer dizer, o Brasília está no seu terceiro treinador, né? Se a gente pegar o primeiro que nem estreou, caiu fora na, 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 na semana anterior à estreia. Então o Brasília está pedindo. O Brasília está um time muito desorganizado. E hoje a gente vê o futsal muito, muito profissional, né? A gente, vê o, a gente fala a, a, a melhor liga do mundo, e é mesmo. É um negócio muito profissional. A gente vê times como Magnus, como o Jaraguá, como o Joinville, a gente vê como o Praia, né? um time que se estruturou para essa competição e está colhendo os frutos. E aí a gente vê o Brasília mandando o jogador embora, contratando, mandando treinador, traz treinador, manda treinador. Não vai, não vai, vai ficar patinando aí e não vai, vai continuar peleando, como disse o Mago. É, tá, tá difícil a situação do, do Brasília, né, né, Paulinho? Não tá se ajudando ainda, não conseguiu encaixar um pontinho, uma vitória. Não, não tá fácil, né? E o Theo falou terceiro, né? Treinador, o Douglinhas, que é, se apresentou, inclusive, no Santo André, não estreou lá no, no Brasília. Depois o Zé Marcelo, né, que era o preparador físico, acabou assumindo a equipe, e agora veio o Jean, né? Que vai ter muito trabalho, uma equipe muito jovem, com muita gente chegando, então assim. É um trabalho árduo, né? E pegar o carro ali em movimento para tentar se é, livrar a situação do Brasil, eu acho que é, não vai ser fácil, né? Como o Theo falou, vai ter que fazer muita magia aí para tentar. Vai ter que tirar muito coelhinho da cartola. Tem que pelear muito, <laughs> tem que pelear muito. Jean, obrigado por, por, pela entrevista, pelo papo também, por nos atender. Um abraço e muita mágica em Brasília para você, Jean Radim. Senhores, vamos falar da oitava rodada? Começou, começou a oitava rodada. Mal acabou a sétima, já tem a oitava rodada. Tem os melhores momentos de Magnus e Foz Cataratas, meu diretor? Olha aí, vamos lá, Paulinho. Vamos lá, né? Essas duas equipes, eu acredito que... A, essas duas equipes que a Liga, acho que acredito que a rodada a, é, começou um pouco antes para essas duas equipes, desses dois jogos, Magnus e Cascavel, por causa da Libertadores, né? Lembrando que o Magnus e o Cascabel viajam para a Argentina, em Buenos Aires, estreiam é, domingo é, na Libertadores. O Magnus joga às 12 horas contra o Santiago Wanderers do Chile. E o Cascabel joga às 18 horas contra o Barracas, da Argentina. Então, por isso esses dois times estrearam mais cedo na Liga Nacional. É, o Magnus, né, que é sempre forte, é, acabou perdendo para o Sport Futuro, que a gente comentou, mas é uma equipe que eu falei, né. pouca gente vai tirar ponto do Magnus, Teve uma partida muito difícil ontem contra o Foz, bastante guerreiro, marcou muito bem. Aí a gente vai ver no primeiro gol, né? Gol do Dieguinho. Teve um desvio do Mura lá dentro da área, abrindo o marcador. O Foz vai empatar o jogo no finalzinho do primeiro tempo, num contra-ataque, em cima da estratégia, né? Que o Ney Vitor tratou é, de fazer ontem no jogo. Tinha muitas, muitos desfalques ontem, praticamente um time todo da, da equipe do Foz fora de combate ontem, mas fez uma partida digna marcou muito bem teve as suas oportunidades né não tiveram tantas oportunidades porque jogou muito no contra ataque o Magnus teve o peso do jogo é... mas teve o PH também muito bem é... e fez o jogo fez o gol aí no contra ataque é o gol do Vini Júnior né no... que isso gol que é isso Tel José Vini Júnior agora no futsal <laughs> pois é ao é nível ao é um nível o melhor do mundo tá no nosso futsal Vini Júnior é e bom o Paquetá estava em quadra dele. também Paquetá tá meio então, também. Pô, né? é uma seleção. Tá maluco? Inclusive, né? O Paquetá e o Vini Júnior foram entrevistados no intervalo. O Vini Júnior é né, muito emocionado porque teve o pai dele assistindo o jogo pela primeira vez no ginásio. E ele acabou fazendo esse gol aí, né? Num contra-ataque. O Rodrigo se joga, ele chuta muito bem ali para vencer o Kelvin, né? O André Deco, que é o goleiro titular, teve um, foi poupado ontem. Mas aí no segundo tempo, a equipe do Magnus acabou fazendo o 2 a 1 e depois o 3 a 1 Esse foi o último, último lance do primeiro tempo, né? No chute do Rodrigo. Ótima defesa do PH. E aí no segundo tempo voltou é, a mesma estratégia, né? o Foz marcando mais atrás, com o Magnus é, levando o peso do jogo. Acabou fazendo 2 a 1 o, o, o Foz conseguiu arrastar esse resultado até o final, colocou o seu goleiro linha. O Magnus muito bem na defesa do seu goleiro linha e acabou matando o jogo. No 3x1, no gol do charuto, né? O terceiro gol. E aí, o Magnus vai para a Libertadores com uma vitória na Liga Nacional difícil, né? Mas vai com confiança para tentar o título lá na Argentina, o Maurício. E eu vou te falar, viu? Essa camisa preta do Magnus ia ficar bonita no nosso vestiário também, tá? Tofa, a sua puxadinha de orelha semanal está dada, tá? Eu aceito a preta, tá? Usa o P, mas aqui para, para o nosso vestiário pode ser qualquer tamanho. Bonita camisa, hein, seu Théo José? É uma das mais bonitas que a gente tem na, na LNF, né? E o Magnus é isso, né? Apesar de ter um jogo a mais, vai liderando a liga, né? Mas tem um jogo a mais, tem oito jogos e tem 18 pontos, o Pato tem 16 e tem sete jogos. Agora, o Magnus é isso, o Magnus engrenou, né? O Magnus começou perdendo na primeira rodada e depois um abraço. Depois só foi crescendo, crescendo, crescendo. Então é o Magnus. É o Magnus, é um dos favoritos, é um dos principais favoritos. Eu acho que a gente começou essa rodada com dois times que cresceram. O Magnus lá no comecinho. O Cascavel, a duas, três rodadas, né? O Paulinho vai falar da, da vitória em cima do Jaraguá. Cascavel também, olha, olho no Cascavel, viu? Tanto. Na LNf, como também na Libertadores agora. E já que é pra gente ficar de olho no Cascavel, vamos olhar os melhores momentos de Cascavel e Jaraguá pela oitava rodada que também jogaram ontem. Vitória gigante, né? O Mauro e Tel do Cascavel, né? Voltamos a falar, o Cascavel também vai para Libertadores. A gente vai ver no primeiro gol do Otanha, Lucas Otanha, né? Jogador que é extremamente profissional, conheci o Lucas Otanha lá em Santa Rosa no torneio lá. A Copa Noroeste, jogador que é muito dedicado, né, e está hoje numa grande equipe. Aquela pisadinha só para tirar da barreira Aquela e pisadinha. o chute maneira, né? Madeira do Lucas Otanha O Jaraguá, né? Uma das grandes equipes desse ano, muita contratação, uma das favoritas, mas pagou muito caro ontem Mauro e Tel por um início ruim, né? Jogando na neve, ginásio lotado, contra uma equipe que vem é, motivada, né? Com a mudança de treinador. É, vencer a última partida fora de casa, né? E é engraçado o futsal, né, Mauro e, e Theo? Porque, assim, o, o Cascavel, ele ganhou aquele jogo do Corinthians, né? Depois foi para Campeonato Paranaense, contra o Campo Mourão, tomou um 8x1. Nossa Senhora! Né? Então, uma vitória dura no Campeonato Paranaense, mas é aquilo, né? O futsal você não tem muito tempo para lamentar. Veio para Santo André, né? Uma vitória importante aqui em Santo André contra o, contra o Santo André fora de casa. E ontem, né, num grande jogo, com duas equipes é, muito boas, né, na nossa, na, na nossa modalidade, na nossa Liga Nacional. E aí a gente vai vendo, ó, 17 minutos e 34, né, 2 minutos e meio de jogo. Cascavel já ia é ganhando por 2 a 0 Vai tomar o 3 a 0 ainda. Né, a gente vai vendo o gol aí, ó, o Vitinho disputa a bola. O Otanha vai achar o Hernandes, né, ó. Que bola. Vai achar o Hernandes Bolaço. lá dentro da área. E o Hernandes só num toquezinho ali. Eu não sei se o Hernandes foi querer dominar essa bola aí ou se ele. Realmente deu uma batida nela ali para só tirar o Nicolas de combate e fazer o 2x0. No meu coração, ele quis só, é, dar, é, só dar um, um toquinho para tirar do goleiro. É, no é, meu coração é, vamos é isso, Théo. Né, vamos ficar com o golaço. Vamos, vamos ficar com o golaço. golaço. Golaço a gente Paulinho, vai ver o do Paulinho Carlão já, aí, ó. O Paulinho, o Paulinho já, já tentou dominar também, já fez gol. Certeza, é, certeza. É. outro não erra, Théo. Ah, às vezes erra, né? Mas às vezes o errado também dá certo, né? A gente vai ver o terceiro gol da equipe do Cascavel, que aí a gente vai ver realmente um golaço, né? O Carlão tem muita identificação com o clube, né? Às vezes, às vezes a gente fala de alguns jogadores que têm a cara do clube, né? O Carlão é um jogador que tem a cara do Cascavel, né? Vai muito bem. E fez um golaço ontem, né? Ó, a gente vai ver, ó. Toma. Lá de quase, golaço. Da, <laughs> quase do escanteio. Fez um belo gol, ó. 3 a 0 para a equipe do Cascavel. O Xande pediu tempo logo, né? A equipe do Jaraguá acabou diminuindo o marcador. No primeiro tempo, ainda para 3x2. No segundo tempo, nós não tivemos gols, né? Mas foi um grandíssimo jogo lá na, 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 na Arena da, da Neva. E o Cascavel também vai para a Libertadores aí com confiança. O Jaraguá que vai bem na competição, mas teve erros importantíssimos que custou muito caro, principalmente no início do jogo de ontem. E o que a gente sempre fala, né? Jogar lá na neva, meu Deus do céu. É um caldeirão, já elegemos a neva como o maior caldeirão, né? O... Palavras do jogador, É né, que isso. Jogou lá. Eles que falaram. Nossa, e de novo, golaço. Que golaço. Difícil jogar lá, hein, seu Tel José? Eu, eu não não me encaro, É, é... Não. É, não, e tem, tem um detalhe, né? Assim, A cidade de Cascavel eu conheço bem, né? Eu, eu, eu acho que é a cidade do Paraná que é o que eu mais estive na minha vida. E ela abraça muito esse time de futsal. Esse time de futsal para Cascavel é um grande orgulho. Então, no momento que o time cresce, no momento que o time dá pinta que vai realmente disputar o título, é, aí vira um caldeirão ainda maior, né? É uma torcida que comparece. Uma torcida que vibra, então eu acho muito legal isso. Eu gostaria de ver isso em todos os jogos da nossa LNF. Eu acho que a gente ainda vai ver isso, porque a LNF está crescendo bastante. Então eu acho que a gente ainda vai ver isso, essa, essa ligação do torcedor. Eu vejo algumas pessoas falando assim: ah, time de camisa é diferente. Não. Eu não vejo que time de camisa é diferente não, eu vejo, por exemplo, o Cascavel, tudo bem, existe o Cascavel, mas o Cascavel futsal não tem nada a ver com, com o Cascavel de campo, é, e tem camisa, é, a camisa da LNF, o Jaraguá, da mesma forma, o Magnus, da mesma forma, o Carlos Barbosa, né dar um abraço para pessoal de Carlos Barbosa, nesse momento difícil que, que, que o pessoal está vivendo, é, o Carlos Barbosa também, então não tem isso. É, o Cascavel, eu dou, eu dou os parabéns para tudo que ele fez nessa ligação time-torcida. E por isso que é um time que vem crescendo, só vem crescendo. Certíssimo, certíssimo. E a torcida realmente apoia em todos os momentos e lota todos os jogos. A gente tem que tirar o chapéu, tem que aplaudir e incentivar cada vez mais. A gente quer ver isso em todos os ginásios né, da LNF. É, exatamente. A gente vai ver nos dois gols da equipe do Jaraguá, os dois gols marcados pelo Pedrinho, né? E aí, nesse jogo aí, em cima do que o Theo está falando, Cascavel hoje, né, Mauro e Theo, tem o atual campeão da Libertadores no masculino e no feminino, né? O Sten Cascavel, que é, que é o futsal feminino, também vai disputar a Libertadores esse ano. Então, assim, é, além de ser campeão da Liga Nacional no masculino e no feminino, tem os dois campeões atuais da Libertadores também né então respira o futsal teve a troca de treinador né que também dá um dá um up a mais para a equipe né Paulo Paulo Felipe né o jogador que veio do Praia também estreou ontem o jogador pivô que vai ajudar bastante o David Redson e a gente viu dois, dois um jogo ontem de duas equipes grandíssimas né? o Jaraguá multicampeão campeão de tudo e o Cascavel campeão da Liga Nacional e bicampeão da Libertadores muito bom, senhores. Hoje temos uma novidade. Hein? A gente vai mostrar a classificação é. atual na voz do meu parça, Raoni Pacheco. Dá uma olhadinha aí. Muito bem, depois dos jogos realizados na noite da última quarta-feira, a classificação da LNF 2024 ficou assim. O Magros na liderança com 18 pontos. Pato na segunda colocação com 16 pontos. Terceiro, Jaraguá, quarto, Praia Clube. Quinto, Cascavel. Os três times com 15 pontos. Sexto colocado, Jeque com 14 pontos. Sétimo, Atlântico, com 13 pontos. Oitavo, o Marama, também com 13 pontos. Nono colocado, Marreco, 12 pontos. Décimo colocado, a CBF, 11 pontos. Décimo Segundo colocado, colocados, Esporte Futuro e São Lourenço. Os dois também com 11 pontos. O segundo cenário de classificação traz o São José na 13 colocação com 10 pontos, 14 o Foz Cataratas com 10 pontos, 15 o Corumbão <coughs> e 16 o Minas. Os dois fecham o que a gente chama de zona de classificação para os playoffs. Os dois times têm 9 pontos. 17 o Corinthians com 6 pontos, 18 o Taubaté com 6 pontos, 19º colocado Joaçaba com 4 pontos vigésimo colocado Blumenau com quatro pontos vigésimo primeiro a Sueva. vigésimo segundo Santo André Inteli vigésimo terceiro Tubarão esses três times possuem três pontos no campeonato o último colocado é o Brasília que não conquistou nenhum pontinho na Liga Nacional de Futsal é isso já tem gente disparando já tem gente ficando para trás tá e tem gente ali naquele bololô Théo José vamos lá Vamos lá. Vamos, vamos para é a única classificação. Seguimos, né? O Praia segue em uhum. 20. Vamos lá. O Praia CBF. É, o Praia, o, é, é, e o Carlos Barbosa, porque tem dois jogos a menos, Isso. né? É, então, o Carlos Barbosa é um time que a gente não pode tirar. Ah, tá embaixo. Tem dois jogos a menos. Se vencer, vai lá para cima. Eu vejo que a, tá funilando, mas está funilando com um funil grandão, né? A gente tem aí o Magnus com 18, que é o líder, e a gente tem o Joinville na sexta colocação, com 14 pontos, um jogo a menos. Se o Joinville vencer esse jogo a menos, ele vai para 17, então já cola. E o Carlos Barbosa está ali na décima colocação, e com dois jogos a menos. Então eu colocaria neste momento o um funil, esses sete e ainda o Atlântico, sabe? Eu colocaria esses oito times hoje. Disputando o título da LNF. Lógico que a gente só está na oitava rodada e tem esse lado aí do, do Carlos Barbosa com dois jogos a menos. Mas eu vejo que esses oito times vão continuar essa caminhada até as últimas rodadas em busca do título. Lembrando sempre, o Magnus tem um jogo a mais. Isso, e o Atlântico, dois jogos a menos, né? E tem 13 pontos. Se o Atlântico faz. É se o Atlântico, duas vitórias ele assume a liderança se o Atlântico e a CBF né nos jogos a menos que tem a CBF tem que estar com cinco jogos ali né se o Atlântico e o a CBF conquistarem as vitórias né para igualar o Magnus ali as duas equipes podem ultrapassar o Magnus né? lembrando que a Soeva também tem jogos, os, os três gaúchos né Isso. tem jogos a menos na, na competição e o sinal de alerta é ligado lá embaixo né a gente já falou aqui tem muita gente que está ali não tá conseguindo pontuar e tá ficando para trás ah, exatamente, a gente vai virar a segunda página ali, ó. E aí a gente vê ali, ó, o Taubaté que vem de uma vitória no último jogo, né, mas é, com seis pontos, e aí tudo aquilo que a gente falou, né, pensando em classificação e também contra o rebaixamento. O Joaçaba, o Blumenau, a Soeira. Ah, é, é, é assim, né, Mauro? Fazendo a média do ano passado e desse, nesse momento, né, São Lourenço, é, Taubaté, Blumenau e Brasília. Seriam as quatro piores médias, né? Já colocando a média do ano passado e desse ano. Nesse momento, estariam na Liga de Acesso ano que vem. Muito bom. Théo José, me ajuda a puxar a orelha de quem ainda não se inscreveu no nosso canal. Bora, ainda não bora. chegamos naqueles 150 é. mil, hein? Eu estou querendo. É, que a gente chegar tem que chegar até o final do mês A gente tem que chegar mês. esse mês. E é isso. isso. Olha, ó, bom, é, é aquela história, é a maldição, né? Hoje é quinta-feira para muita gente. Já é final de semana, eu estou falando aqui da minha cidade de Goiânia, em Goiânia hoje. A gente pode considerar uma sexta-feira, porque está começando hoje a pecuária, né? que é a exposição agropecuária, que é uma das mais famosas da América do Sul. Então aqui já é sexta-feira. Então tem aquela maldição do final de semana. Você vai ter cerveja quente, de repente você está querendo sair com aquele cara ou com aquela menina. Não vai rolar. Ou então você acha, porque viu na internet, ah, ela é bonita e tal, ele é bonito, e aí não é. Você vai chegar lá e falar: "Nossa, senhora, é um dragolina, é uma dragolina". Então, tem a maldição do final de semana. Se você não se inscrever, eu posso jogar essa maldição da cerveja <laughs> quente, do seu encontro não <laughs> dar certo, é, de repente o cara ter bafo, a menina ter bafo. Então é melhor você se inscrever, que senão tem a maldição do final de semana. Vamos chegar a 150, se Deus quiser, no final do mês. Olha, foi o melhor pedido de inscrição no nosso YouTube que eu vi na minha vida, <laughs> até o José. Nunca mais a gente não vai ameaçar as pessoas com maldição. Vai ter toda a semana maldição para quem não se inscrever. Eu amei isso daqui, tá? Amei tá isso aqui. É isso. Para os carnívoros é, é, vai ter, é não ter churrasco. É não ter coisa, é coisa para fazer, a cabeça fica pensando nessas coisas aí. Bom demais. Para carnívoros vai chegar no churrasco, só vai ter abobrinha... Para quem é vegano, vai chegar lá, não vai ter uma melancia na grelha. Se preparem, hein? E é fácil de resolver isso. É só ir lá no nosso YouTube inscreva-se. Clica lá. Vai no Instagram da LNF, seguir, compartilhar isso com todo mundo. Fala bem da gente para geral. E se não gostar da gente, manda pros outros falando mal também. Não importa. O que importa é que mais gente venha assistir o melhor futsal do mundo com todos os jogos. De graça, ali no seu YouTube. Senhores, temos uma novidade para 2025, né? A gente já falou aqui da, da Liga de Acesso, que os times têm que ficar ligados para não cair. E a gente tem um recadinho do senhor Luiz Henrique Taveira, que é o nosso vice-presidente da LNF. Um beijo, chefe, tamo junto, hein? Qualquer coisa, lembra de mim aí no final do ano, né? Aqueles bônus todos. Tamo junto. Lança a braba, Luiz Henrique Taveira. Tô vindo aqui falar um pouco da Liga de Acesso. Para aqueles que não sabem. A Liga Nacional, diante da sua grandeza e da sua competitividade, vai passar por uma grande transformação é, de um crescimento esportivo e, por que não, mercadológico também, nessa, na formação dessa competição em 2025. É, são equipes que foram ranqueadas em 23 e 24, juntamente com novas equipes que estão sendo mapeadas e captadas. Desde 2022, 2023, que formarão essa liga de acesso, podendo aumentar cada vez mais a participação de equipes fora do nosso eixo Centro-Sul, criando novas possibilidades, empregabilidade, e que através desse processo esportivo meritocrático certamente tornará a Liga e a Liga de Acesso as duas competições mais competitivas do país e talvez do mundo. Por isso, é, para aqueles que, que não não conheçam essas competições, é, vai lá, né, nos procure nos nossos canais e vejam o que é necessário para é, participar da Liga de Acesso. Existe um um caderno de, de, de obrigações e de necessidades né, para que as equipes tenham as competências para participar desse, dessa competição, e isso certamente irá mudar o futsal e as possibilidades de sua região. Não tenho dúvida que é um marco para a nossa Liga Nacional, fortalecendo cada vez mais nossa modalidade no país e no mundo. E que tornará uma competição muito mais atraente, muito mais interessante, mercadologicamente falando e competitivamente também. Então, se liga, a liga de acesso já é uma realidade. É isso, a liga de acesso já é uma realidade e vamos combinar, senhores. Bota um pouquinho mais de fogo nesse parquinho, né? Com toda certeza, né? Muito fogo, né? Então, assim, né, falando um pouquinho sobre isso, né, Mauro? Primeiro, esse ponto que você falou, né? Você tendo essa, esse rebaixamento, você deixa em competitividade desde a primeira rodada até a última, né? Todo jogo vale alguma coisa, então isso é um ponto super positivo. E aí, aquilo que a gente já falou, né? As quatro piores médias entre o, a primeira fase do ano passado e a desse ano é, vão para a Liga de Acesso ano que vem. E assim, eu acabei até fazendo um vídeo ontem, né? O Tavera, o Tavera falou ali para entrar em contato. Né? Quem quiser entrar em contato para se inscrever né? e ter as informações, é mandar no e-mail administrativa.com.br. Administrativa.ligafutsal.com.br até o dia 5 de junho para a galera que tiver interesse. É isso. De repente montar um time novo aí, quem sabe não surge uma nova potência do futsal, uma estrutura. É lógico, não, não é. Não é o time de bairro, tá Não adianta ligar para mim, para o Paulinho, para o Tel, pegar o pessoal lá do bar. Vamos mandar o e-mail lá e vamos para cima. Não é assim também. Temos aqui o loucos do ligados no LNF, eu, Tel, Paulinho, Rauni, o André Avelar. A gente vai se inscrever para ligar de acesso. Não é isso, tá? Então Tel, não se preocupa. Não se preocupe. Vamos preocupar. fazer o time é. da Five, ó. Tem é. o Careca, tem o Paulinho, tem uma galera aí jogando. Ó. Vamos fazer o time da Five aí, a gente quem sabe, hein? De repente, agora eu tô começando a achar que pode <laughs> ser uma boa ideia, né? Já, já chama <laughs> o, o Fabinho, né? Já chama todo é. mundo. Fabinho. Começa, começa a ficar interessante Índio. esse time, hein? É. Ai, ai, ai. E, e só do, da, da Liga Talentos, né? Uma competição também bastante importante. A primeira vai acontecer, né? Ia, ia começar em julho, mas acredito que vai começar em julho. E aí, a, a molecada, né, que sempre teve é, o, o, a aparição em relação a, ao futsal nacional em competições curtas, esse ano vai ter competições mais longas. É né, no formato diferente, não é uma chave só, é, formado, formatos em grupos. né? A única equipe da, da liga adulta que não estará na liga é, talentos é o Praia Clube. Né, Entra o América Mineiro no lugar do Praia Clube, as demais todas estarão divididas em grupos aí. É, já, tem, já tinha um calendário, mas foi prorrogado para julho. E aí, quem tá meio perdido, que não tá muito ligado aqui na, nas nossas redes sociais, o Talentos LNF é sub-20. Sub-20. Então é a molecada sub-20. Novos talentos aparecendo aí e vai ter muita molecada boa, viu? É a Minhocada. A Minhocada hum. vai poder aparecer. Minhocada? <laughs> é. Conhecia esse termo, Teu José, minhocada? Não, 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 minhoca que eu conheço é para pescar, é para colocar no anzol e pescar. Essa minhocada eu não conhecia não. Isso aí são esses veteranos que ficam perturbando, dando, né, dando trote nos mais jovens. Mas faz parte, parte também, faz parte. Cria-se o também. laço da equipe, do time, né? Tem, tem isso. Senhores, vamos falar de golaço, porque é a hora que eu não vou mentir para vocês não, o que eu mais gosto de ver nesse programa. É golaço. Os top 5 gols da rodada. Tá aqui pro ó. E a batida, que aço, hein? É que golaço. É, nesse, nesse jogo aí saíram alguns golaços, né? Ó. batida do Renatinho, né? Bom, pra cima ali da equipe do Maine. Uma bola que sobrou ali depois da dividida do Lucas Gomes. Pegou muito bem, né? O André Deco, um porque adiantado ali, muito bem para fazer o gol ali. Aí o gol do Nicolas, né? Contra o Jaraguá. Olha, que bico, hein? Que bicanca, hein, Mauro? O, o Nicolas, além de estar tá pegando muito, é... Aí, ajudando também a equipe do Jaraguá com um belo gol, né? Adiantou a bola ali. Aliás, isso não foi de bico, não. Foi de peito de pé, uma pancada né? do lado direito. Ah, no ali. meu coração foi bico. Não, foi não, bico. Quero, não quero saber, não. <laughs> Aí, e gostei. Gol do Barama, vale. né? Que um jogada. Gol que é exatamente pela jogada. O, o Alex que iniciou a temporada no Corinthians, né? E depois é, apresentou aí falou que queria sair por problemas pessoais e grande reforço para o Peri, Peri que já trabalhou com o Alex na, na equipe do Minas, né? E fazendo esse belo gol numa jogada bem trabalhada. Aí o gol do Joy, né? <laughs> esse daí esse foi aí. nojento. Esse foi nojento. <laughs> Ali, a gente vê ó, o jogador do Brasil ali, ó, como ele fica olhando pra bola, ó. E aí ah, o Joy, né? Malandramente, dá só um passinho ali nas costas dele. E dá um toquezinho de, de letra para fazer esse belo gol. E aí, Ah, tinha que ter, né? Dele, né? Tinha que ter o gol do, do Renato nesse VT, senão era sacanagem não colocar. Nosso convidado especial, né? A Muito bola. Muito ligado. A bola do o Ricardinho, né, que colocou o goleiro linha, querendo ganhar o jogo, né. Aí uma bola muito esquinada lá, a bola não foi muito forte, caiu na mão do Renato. E o Renato, aquela fatiada de qualidade. E aquilo que a gente estava falando, tem que estar tá ligado no jogo o tempo inteiro, né. Se aparecer uma oportunidade dessa, se ele pensa um segundinho ali, pronto, acabou o jogo, empatou, acabou, já era. Mas não, estava ligado, né. É importante estar tá ligado, né, seu tel José. É ligados na LNF, né? Sempre ligados os procedimentos. E aí, qual dos gols que você mais gostou, hotel? Era o seu. Ah, o do Renato. O do Renato. Gol de goleiro, gol, gol no final do jogo, gol decisivo, gol em cima de um favorito, gol do Renato. Sem dúvida nenhuma. Então, eu, pelos seus argumentos, eu não vou considerar que foi clubismo de goleiro. Tá, eu vou passar esse pano. Vou achar que foi tranquilo, <laughs> mas em sua homenagem já vamos direto para as top 5 defesas. Bora Olha que os goleiros aprontaram. Pisar bola, já para outro pé... Olha aí, saiu na cara do gol. André Deco, hein? Nossa Senhora! É esse... Deco, duas defesaças né, na transição ali da equipe do Esporte Futuro. A primeira já foi fera, a segunda, a segunda pelo amor de Deus. Né? Segunda espetacular. Aí no clássico né, catarinense, ali, ó, o Hernani vai trazer a bola para a direita. ó bola é no ângulo esquerdo. O Bruno, fez uma boa partida também nesse jogo, fazendo uma grande defesa. Aí no jogo, né no clássico paranaense. Contra-ataque da equipe do Foz. O Neto, né? Ó, que chegou agora. E o Vini Júnior, ó. Vini Júnior finalizando. Ótima defesa do Gustavinho, né? A bola no contrapé dele ali, ó. Fazer um esforço ali. Defesaça também. E aí o Renato, né? Renato fazendo duas grandes defesas Nossa, aí, ó. Nossa, que reflexo, hein, Paulinho? O Genaro ali de letra, né? Ó. Boa bola do Magnus trabalhado. Ó. Primeira defesa. E a segunda, né? Pegando no rosto do Renato. Defesaça, né? E aí... O Bruno, o Bruno Donha, né, que nesse jogo aí ele fechou o gol. Essa foi uma das defesas, né, do Bruno nessa partida aí. O Bruno nesse jogo aí devia ter ganhado o bicho três vezes mais, né, porque foi um dos grandes responsáveis aí pela vitória do Taubaté contra o Campo Mourão. E até um detalhe eu queria comentar com vocês, né, vocês têm reparado que, reparado, que na, em boa parte dos top gols os goleiros têm aparecido, né, o Renato agora apareceu junto com o Nicolas. O Matheus, na outra rodada, teve também a participação. O Jean Wolverine também, alguma outra, também teve. Então, os goleiros apareceram também nos top 5 gols, hein? Daqui a pouco a gente vai ter que fazer top 5 gols exatamente, de goleiro. Tomara, né? É, Tomara. É, Olha o clubismo falando aí, ó. já tá. É, aqui. Mas, a, mas assim, mas eu tenho falado aqui no Ligados que essa temporada, para mim. É a temporada dos goleiros. Os goleiros têm sobressaído mais do que os jogadores de linha. Para mim, essa é a temporada da LNF, onde os goleiros estão sendo destaques. Muito bom. Eu vou fazer uma brincadeira aqui agora, O hotel Deixa eu trocar de lugar com o Paulinho. Vem aqui para meu lugar. Você vem para perto ah. da TV, por favor. Fica aqui. Eu vou sentar Manda. aqui ó, no vestiário. Caramba, é bem melhor ficar aqui assim, hein? É, Por quê? Separando. Ah, é separamos... o É, <laughs> é aqui, ó, que moleza. Nós separamos o momento debre. Vocês estão reclamando que não tem dibre na, na LNF? A gente vai começar a mostrar toda semana o dibre da rodada. E tá aí, eu chamei o Paulinho. Paulinho, eu quero que você analise o lance. Conte Qual é? tudo isso daí. Ah, isso aí foi uma polêmica, hein? Eu Vamos ver esse jogo aí, ó. Bola do Fernando, o jogador do Joaçaba foi de primeira, ó, hum... tomou uma, um lençolzinho. E aí, ó, essa bola não foi gol. Ah, Vai. foi. Não foi, foi. gol para mim, mas pro árbitro foi gol, então tá lá, né? Foi. O cara dá um chapéu desse, um chute desse, não importa, foi gol. É, se a gente, se a <laughs> gente pegar um, o lance que a gente pegou ali, com câmera parada em cima, a bola não entrou. Obviamente, ó, a arbitragem acabou ó, dando... Ó, ó, é, ó, é, não vamos... foi nessa câmera aí, mas é aquilo, né? O Fernando, Nossa. jogador extremamente confiante, né? O jogador do Joaçaba foi de primeira, deu uma toca nele ali, ó toma e aí o bico né mas se a gente pegar uma câmera que teve no jogo a gente vai ver que a bola ela quica e não entra né obviamente quem tem o poder ali é o árbitro e acabou assinalando o gol o primeiro gol da equipe do Jack né no clássico contra o Joaçaba, onde teve um empate aí a, a bola para em São da hotel conta pra mim se você tá narrando esse jogo você grita gol e o árbitro não dá <laughs> você, você dá no árbitro né é, não, isso aí já tem acontecido no campo, né, com esse negócio do VAR, né? Eu já gritei muito gol no VAR, que foi. Eu, eu prefiro gritar e depois falar, não valeu, do que não gritar e gritar depois. Gritar depois não tem graça, né? O VAR já me derrubou bastante. Inclusive, não tem nada a ver com o nosso futsal, mas achei muito curioso é que a Federação Inglesa vai votar agora, acho que é o mês que vem, para acabar com o VAR. Você já pensou? A mudança que vai ser no campo. Se a Federação Inglesa falar, não, nós não vamos alvar. E aí, fifa? É. Pensando bem, a gente não quer mais, né? Pensando bem, a gente não quer mais. Mas ó, vou vou falar. No meu coração, a bola entrou. Eu vi eu vi o lance o que você falou. Acho que ficou em cima da linha mesmo. Mas depois de uma jogada dessa, de um dibre desse, ah, dá o gol pro menino, pô. Tá, tá tudo bem, tá tudo na paz. Senhores, vamos ver a tabela dos próximos jogos valendo pela oitava rodada. Bota na tela, meu diretor, por favor. Vamos lá. Theo José, onde você estará nesta oitava rodada? Na... Eu estarei no sábado em São Lourenço e Corinthians. Estarei no domingo, 11 da manhã, em Esporte Futuro, e Minas. Muito bom. Paulinho, destaques para, para esses confrontos da oitava da rodada. O que Eu ia falar, o que não dá para perder? Nenhum jogo dá para perder. Tem que assistir todos. Tem que assistir todos. Eu estarei com o Theo aí nesse São Lourenço e Corinthians. Hein? Tamo junto, hein, Téo? E... É raridade, hein, ultimamente. Que você só quer a turma de lá. De você jeito Você só quer nenhum. a turma de lá, mas é deixa, o eu, deixa, Eu falo para você, eu tô cinco, seis vezes por aqui. Você que vem aqui só no final de semana, viu? Tamo junto. Mas, ó, é, temos um Jack Atlântico aí, ó. Esse ai, jogo ai, não dá para passar desapercibido de jeito nenhum. Então, o meu destaque aí é esse final, né, do ano passado. Final da Liga do ano passado Jack e Atlântico. Muito bom, sensacional. Então você aí de casa não perca, já tira foto, tira print desta desta tela, tá? Daqui a pouquinho já tem jogo também e você não perca nada. Se inscreva no nosso canal, mande DMs para o Paulinho cobrando os palpites que ele deu lá no começo do ano. É, não é. se esqueça, isso a gente não pode deixar de morrer nunca nessa temporada. Vai cobrando o Paulinho de tudo que ele falou do seu time. Ele adora isso, gente. Por favor, e pode cobrar o Tel José também, tá? Pode cobrar o Tel tá José. Vai na DM deles com carinho, respeito e educação, pode. por favor. Ó, oh, o meu, o meu que eu apostei tá na quarta colocação, hein. Olha aí. Olha aí. Eu gosto assim, ó, já vai, já já chama a torcida, tá na quarta. É o Praia, né? é o Praia, é o Praia, mas mas o Praia eu não sei se vai ser campeão, mas vai fazer um, uma boa temporada. Com certeza, já está fazendo, né? Vamos ver se é. se mantém. O Praia contratou mais um jogador agora, né? O Igor Costa, que estava no Joinville, mais um reforço para a equipe do Wesley Alemão. Muito bom. Senhores, estamos estourando o nosso cronômetro aqui. Deixa eu agradecer demais a sua presença de novo, meu danadinho predileto, Theo José. Semana que vem, se tudo der certo, estamos juntos. Ótimas estamos transmissões para você. Tá bom? Muitos gols, Muito gol de goleiro, gol de cobertura, bola em cima é da linha você gritar gol! Muito obrigado, Mauro. Um abraço, Paulinho, para você ligado aqui na LNF. É sempre um momento muito especial da minha semana. É estar junto de vocês, é estar narrando os jogos da liga, porque a Liga está demais e futsal é, é um esporte monstro. Valeu demais, gente! Um ótimo final de semana. A gente se vê no sábado, no domingo e cuide-se bem! Valeu, muito obrigado, um abraço. sábado, domingo, e na quinta-feira que vem estamos de volta. Paulinho, muito obrigado. Valeu, Salve Mario. final! Tamo junto, hein? É a oitava rodada bombando. Vem com a gente, deixa a sua inscrição lá no canal para nos ajudar para que o Mauro depois não fique falando para você lá, né, com essas maldições aí que o Theo falou que vai rogar para cima da gente. Então, vamos deixar a sua inscrição lá. Por favor, por favor, não quero, não quero desejar nenhum mal para vocês. Só para quem não se inscrever no canal. Semana que vem, quinta-feira, a gente tem esse encontro marcado aqui. É o programa da melhor liga de futsal do mundo. Tá sensacional toda quinta-feira essa resenha nossa. No nosso vestiário, então não perde, ativa o sininho, manda para todo mundo e quinta-feira que vem eu te espero aqui. Tchau!